Pela minha e que vou costurando na alma. Eu tentei compreender a costura da vida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. Como é que eu vou fazer para desenrolar?
Como é que eu vou fazer para desenrolar? Que vive na alma de cada mulher. Para ensiná-la a olhar o seu tempo como um grande novelo. E seus dons como agulhas, com as quais ela molda sua vida.